Nos dias atuais, nós percebemos um crescimento nos processos alérgicos nas pessoas. Quais seriam as causas disso? Hoje nós estamos aqui com o Dr. Valdemar Castro Júnior, que vai aprofundar no assunto. Sou cirurgião dentista de formação, especialista em fisiologia pela Escola Paulista de Medicina e fui professor de fisiologia na Universidade Metropolitana de Santos por 28 anos. E hoje nós vamos falar sobre a alergia. O que que é a alergia? É uma resposta imunológica exacerbada, exagerada, ansiosa e estressada. Vejam essas duas situações que eu estou falando. Frente a substâncias que normalmente seriam inofensivas. A ciência não tem uma resposta para as causas desta alteração. Isso porque a ciência, vou chamar aqui de ciência materialista, né? A ciência que enxerga o homem apenas no corpo físico, né? Pois, e não como seres multidimensionais que somos, contendo alma, a perfeição divina em cada ser humano, ela não consegue explicar porque a origem é mais energética, ok? Mas se sabe em estudos que durante os séculos está ocorrendo um aumento significativo de casos de alergia. E obviamente isso deve estar relacionado à vida moderna, por fatores físicos, emocionais, que são os principais que nós vamos falar, e também genéticos. Vamos começar pelas causas físicas. São várias. Por exemplo, a falta de estímulos imunológicos. Hoje, na vida moderna, o homem não tem mais contato com a natureza, com a terra, com os animais, em que por séculos e séculos ficou treinando o nosso sistema imunológico, com bactérias, com substâncias que não eram tão agressivas assim, mas vai treinando as nossas células a reconhecerem o que é algo agressivo, maléfico, do que não é. Esta falta na vida moderna, com o isolamento, nós ficamos mais dentro de casa, não tem contato com esses seres menos agressivos, muita gente vivendo junto, animais sendo cultivados e criados juntos, tudo isso leva à falta de estímulos e quando vem um estímulo, ele é muito forte. E o corpo não consegue reconhecer, acarretando o quê? Não saber o que é um invasor ou uma substância agressiva do que é um alimento, uma substância usual do dia a dia. Deixa o nosso sistema imunológico perdido, ok? O excesso também de limpeza, aquilo não deixar em contato, olha, pôs a mão no chão, vamos lavar a mão, vamos esterilizar todos os alimentos, isso também deixa de estimular o sistema imunológico. Além disso, já foi provado que o número, o parto normal, ele estimula o nosso sistema imunológico e a amamentação também, porque o contato com a flora bacteriana vaginal da mãe, dos mamilos, estimulam e treinam o sistema imunológico desse bebê. E hoje o número de cesarianas está crescendo muito, né? Então essas seriam as causas físicas principais. E antes de irmos para a causa mais forte, mais importante da alergia, que é emocional, vamos falar sobre a fisiopatologia da alergia. O que quer dizer isso? Como que ocorre, o que, que é a alergia no nível celular e molecular? Então, o que ocorre é que o organismo ele não consegue reconhecer exatamente o que, que é uma substância agressiva e vai produzir anticorpos, especificamente a imunoglobulina E, tá? Que é uma proteína em forma de Y, que se liga a um invasor quando ele é real, irá produzir essa imunoglobulina, esse IgE, em muita quantidade. E ele vai
aderir em uma célula do nosso sistema leucocitário que não está relacionado diretamente com a resposta humoral, e sim com a inflamação. Esta célula se chama mastócito. Ela produz histamina, por isso que num processo inflamatório nós tomamos antihistamínico. E o que, que ocorre, assim, em geral? Bom, nós vimos que produz muito IgE contra algo que não é agressivo. Uma substância, por exemplo, pólen. Vejam, nessas plantas, obviamente ele é inofensivo, mas devido às emoções que nós vamos falar mais para frente, ele reconhece esse pólen como um agressor e produz uma quantidade muito grande dessas proteínas em forma de Y, que são as imunoglobulinas E. E elas vão aderir nos nossos glóbulos brancos mastócitos. Quando nós tivermos contato com esse pólen, esses mastócitos irão se romper ou secretar muita histamina, ocasionando aqueles problemas respiratórios, coriza, pruridos, né? Às vezes vômitos, e em casos graves, que podem levar até a óbito, fechamento da glote, tá? Aqueles inchaços, né, edemas pelo corpo todo, sistêmicos, bem graves. Por quê? Foi uma quantidade muito grande de mastócitos liberando quantidade enorme de histamina. Tudo isso porque o nosso corpo reconheceu de maneira equivocada uma substância que não deveria de ser agressiva. Pode ser alimentos, pode ser medicamentos, tá? Ou até a própria emoção, que a ciência reconhece isso, ok? Agora sim nós podemos entrar na emoção. Sabendo como que é esse processo, vocês vão ver que exatamente o padrão, a frequência das emoções envolvidas na alergia vão atuar nesse processo, vão acarretar tudo isso. Vamos fazer essa conexão agora. Fatores emocionais, que eu gosto de chamar como padrões, são os desequilíbrios energéticos que nós produzimos que irão atrapalhar o recebimento da consciência salutogênica. O que é consciência salutogênica? É a perfeição divina que nós temos na alma de cada ser humano, que passa as informações para que cada célula do nosso corpo trabalhe com o máximo de inteligência, cooperação, coordenação e o amor de Deus para trabalhar para o corpo humano. Quando vibramos negativamente com essas emoções que já vou falar, nós atrapalhamos a recepção dessas informações e é o aparecimento da patologia. Quais são essas emoções? Ansiedade, estresse, e a base da ansiedade é o medo. Por quê? Medo de não conseguir, medo de não dar tempo, medo de não ganhar o suficiente, ou seja, está relacionado com o que nós já falamos da vida moderna, o medo do dia a dia, né? Estresse, tudo que está bem presente na vida moderna. Isso irá atrapalhar como um ruído o recebimento das informações para o trabalho correto das nossas células, para que elas tenham a inteligência de reconhecer o que é um agressor, um invasor, uma substância nociva. E acaba, vejam, o que, que é? Medo. Pelo medo, ela vai reconhecer algo que não é agressor como sendo agressor. Ela tem tanto medo, que ela fala, nossa, um pólen. E não é, um pólen é maravilhoso. Ou um camarão, um leite, de tanto medo. Tá? Então, o reconhecer a frequência do medo, reconhecer de maneira errada, é a frequência do medo que nós produzimos. Outro, aquela produção de anticorpos que eu já expliquei, de IgE, que não deveria de ficar ligado na membrana do mastócito, por ansiedade, que é aquilo de fazer tudo rápido, de uma maneira perdida, por ansiedade ele vai se ligar a uma célula que era de outra parte do nosso sistema de defesa, que era para a parte inflamatória. Vejam, a ansiedade atuando, atrapalhando o recebimento dos comandos inteligentes. Tá? Irá grudar na célula do mastócito. Então, e o estresse junto. Essas frequências é que causam esse
atrapalhamento todo, né? Esse perder no processo correto que seria da nossa consciência salutogênica, que seria primeiro reconhecer o que é um invasor e o que não é, o que é maléfico e o que não é. E depois produzir anticorpos para eliminá-lo e não para ir para o mastócito, que vai produzir a histamina e todos aqueles processos que nós vimos com prurido, problema respiratório, enjoos e muitas outras coisas. Valdemar, a gente sabe que existe um crescimento dos processos alérgicos na população, na humanidade, mas em relação às crianças, existe uma causa específica? Porque a gente vê um crescimento muito grande também nelas. Sim, em crianças tem um crescimento muito maior do que nas crianças dos nossos antepassados. E por quê? Mais uma vez, a vida moderna. Vejam os padrões que nós falamos agora há pouco. Medo, ansiedade e estresse. Primeiro, muitas atividades na escola, porque antes a gente ia para a escola, ia brincar, ter contato com a terra, jogar bola, subir em árvore, comer frutas. Hoje, sai da escola, casa, pela vida moderna, né? Em geral, violência e todos os outros fatores. Vai casa para curso, curso volta, muitas atividades. Esse é o primeiro fator. E outro importantíssimo, o videogame. Você já reparou qual é a frequência que a criança fica por horas, mais horas que eu digo, tenho pacientes que as crianças jogam assim 12 horas por dia. Aqueles joguinhos normalmente é matar o outro e não morrer. Qual é a vibração que ela vai ficar? Medo de não morrer no jogo, mesmo que seja virtual, para ela, ela está vibrando no real. A energia negativa que ela está produzindo é real. Então ela tem medo de morrer, quer matar o outro, é aquela ansiedade de não perder, ou seja, tem ansiedade, tem estresse e tem o medo. Por horas e horas, apesar da origem, né, ser virtual, ser um jogo, para ela, ela está vibrando nessa frequência. E o sistema imunológico está recebendo essa, vamos dizer assim, essa nuvem que irá perturbação, né? Atrapalhar o recebimento do princípio inteligente para o funcionamento correto das suas células imunológicas. Os florais são importantíssimos como uma terapia integrativa para o tratamento da alergia. De que maneira que age o floral, né? Primeiro, ele tem uma frequência, cada essência tem uma frequência antagônica à frequência negativa que nós estamos produzindo, que a pessoa está produzindo, ao medo, ao estresse, à ansiedade. E ela neutraliza, primeira coisa que ocorre é neutralizar no nosso campo etérico a frequência que foi produzida durante horas, dias, meses ou anos, né? De medo, estresse e ansiedade. Primeiro ponto. Segundo, toda vez que nós adoecemos, nós perdemos luz, tá? Porque nós perdemos esse contato com a perfeição e a gente perde luz. E o floral é feito o quê? De biofótons. Ele reloca a luz que nós perdemos. E o terceiro ponto em que ele irá atuar seria para a pessoa não produzir mais essa frequência. Ela vai se perceber que o medo não é necessário, não ajuda em nada. Que a ansiedade, nós temos o tempo correto, não precisa ter essa ansiedade e o estresse. Então, ela percebe, ele não forma isso, ele faz a pessoa abrir os olhos da sua consciência para perceber que aquilo não é o caminho correto. Tá? Então, é um dos processos mais eficientes para o tratamento da alergia. Interessante. Então, dentro dos florais de Saint-Germain, a gente tem uma fórmula que chama sensação de ansiedade, que é justamente uma das primeiras composições para ajudar nesse processo alérgico. Então, para ter esta autopercepção das próprias emoções frente à vida. E dentro, como base, tem a essência goiaba, que é para os nossos medos, tem quatro essências florais muito importantes, como melissa, gerânio, pátiens e cidreira, que vem atuar na própria ansiedade em si, que é uma preocupação da mente, é uma necessidade de controle de futuro. Então, é lidar com estas emoções. Quero agradecer este aulão, essa aula profunda sobre alergia, que agregou muita informação. Eu que agradeço o convite.
e a presença de vocês no vídeo. Até uma próxima. Tchau, tchau. Tchau, tchau.